Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao Manual Beli Simples. Hoje eu vou mostrar como fazer essas lindas unhas roxas decoradas. Essa nail art é super bonita e realça ainda mais a beleza das mãos. Me acompanhe no passo a passo e veja todos os detalhes. Unhas roxas decoradas. Para começar, com o esmalte roxo, passe duas camadas na unha do dedo do meio. Em seguida, limpe as laterais. Depois, passe uma camada do esmalte roxo cintilante. Na unha do dedo indicador, passe uma camada do esmalte renda. Com o pincel fino caseiro e a tinta de tecido branca, faça uma linha no canto da unha do dedo do meio, de cima para baixo. Depois, faça mais uma linha na parte de baixo da unha. No canto da unha, faça um X, em cima das linhas, aonde elas se cruzaram. Com o pincel quadrado número 02, e as tintas roxa e branca, molhe o pincel cada lado de uma cor. Em seguida, no canto da unha do dedo indicador, faça três pétalas, fazendo um movimento de vai e vem. Novamente, com o pincel quadrado número 02, molhe um lado na tinta verde musgo e outro lado na tinta verde abacate. Em seguida, faça uma folha na parte de baixo da flor, fazendo um leve movimento do lado. Com o pincel fino número 02 para contorno e a tinta preta, contorne a folha. Com o pincel fino caseiro, faça dois esquinhos na parte de cima da flor. Com um palito de unha, faça algumas bolinhas pretas ao lado da folha. No canto da flor, faça algumas bolinhas brancas. Quando todo o desenho estiver seco, passe nas unhas uma camada de esmalte base. Finalize com a limpeza usando palito de unha, algodão e removedor de esmalte. Finalização. E minhas unhas já estão prontas. O resultado é maravilhoso. As unhas ficaram super lindas e charmosas. Façam suas unhas e fique ainda mais linda. Bom meninas, e esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, compartilhe esse vídeo, assim você estará me ajudando na divulgação. Muito obrigado pelo seu carinho, um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.